Estudando comunicação social, Nebela Resisto e aconselho a imprensa se retam sanção. Presidente Comissão A, Joaquim dos Santos Sateten, objetivo de lei radiodifusão, autorregula exercício atividade de comunicação social, anexa radiofônica no televisão e a território nacional. Também, Tuir Joaquim dos Santos, ba órgão comunicação social Cira de Bela Prensa, requisitos susi conselho imprensa, se reta sanção. Se Cira Rototo nebe alau atividade, la ia licença antena husi ANC, la resisto e a conselho da imprensa sira level hala o serviço na saída ga jornalístico ini proibe selene matamo ne vigor significa se ilegaliza radio televisão na verdade do registro desde que prensa requisitos tur lei na ve ia sira bele mores quando la prensa requisitos tur lei agora ia sira la resisto então sira la bele hetan direito antenebe rádio hototo privado, público, associativo, comunitário, ou doutrinário, ou religioso, maxedeu que resisto, cara, tem que ler quando promulga, tem que resisto e tem que retanfalefal licença ou se. Nihatutan, cidadão roto e direito a tuhari rádio ou televisão, mas bem tem que lá o tuir lei nebe vigora ona e a Constituição. E a sanção? Sanção nem é tolo, leve, é grave e. Não sei, é muito grave. Depois, é muito grave, né? Letra nenê, e caso balu, ele duplica a sanção. Né? Leve significa sanção? Multa, você mil dólares, bateu 5.000. Grave, né? Multa, você 5.000, bateu 10.000 dólares. Muito grave, né? Você 10.000, bateu 25.000 dólares. Quando né quando uma cheira viola e cheira na saída da Morris ilegal né quando a sanção né e leine Morris de aquilo leine tem que Morris para regular liu e obrigação ainda que cheira tem que cumprir leine maga mínimo se cheira cara cari rádio ou televisão tem que halo atividade mínimo 8 horas por dia quando la consegue 8 horas por dia, conselho imprensa, nenhuma supervisão, haré catar ser viola, bele fon sanção basira. Né sanção de né grave. Ilegal, né? Grave. Morris ilegal. Não dá licença, será halo, não. Projeto Lei Rádio Difusão, né? Assina Rússi, proponente deputado David Dias Ximenes, Antônio Verdial, Adriano do Nascimento, Joaquim dos Santos, Francisco de Vasconcelho, Antonino Bianco, Duarte Nunes, Virginia Anabelo, Noaderito Hugo da Costa, Dulce da Costa, Jaime dos Santos, Yemen.